Gente, bom dia. Vou tentar mostrar para vocês um programa mais espetacular que eu conheço aqui, que é o Google Earth VR, Virtual Reality, né? Isso aqui é uma vista aqui que a gente está. Eu comecei aqui no Rio de Janeiro, né? Então a gente consegue ver aqui a Guanabara. Eu posso escolher se é dia ou se é noite, consigo ver o céu, né? Então consigo olhar as estrelas das constelações, a Via Láctea. E é tudo realista, tá? Então tudo que aparece aqui é real pela hora, pela posição, né? Então vamos botar aqui de dia para vocês verem melhor, né? Então aqui, ó, a galáxia de Andrômeda, tá vendo, ó? Aqui a gente consegue ver o aglomerado do Presépio, né? Isso aqui é o HIX Persei, se eu não me engano. E vamos lá, de dia, né? Então como eu tô alto, eu tô vendo o céu, né? Mas a gente consegue ver aqui a Guanabara, né? Então vou dar um exemplo para vocês de como esse programa é absurdo. Só esse programa, eu vou ali em Copacabana, só esse programa já valeria comprar esse negócio. Isso aqui é uma visão sintetizada de Copacabana, é toda artificial. Isso aqui são maquetes, tá? Então a gente pode ficar do tamanho do prédio ou do tamanho de uma pessoa, mas mais do que isso. Além de eu conseguir ver aqui, ó, o Corcovado, aqui, a Serra da Carioca, né? Eu consigo em qualquer lugar usar aqui o Street View entrando dentro. Então, por exemplo, essa minha mão aqui esquerda, ó, à direita tem os controles, a da esquerda aparece o lugar que eu tô. Se eu botar na minha cabeça, eu vou pro lugar. Ah lá, ó. Eu tô na praia de Copacabana aqui, ó. Tá? Eu posso escolher, por exemplo, uma rua dessa aqui, né? Um local desse aqui. E ele me para na frente, ó. Ah lá. E isso aí, gente, é o mundo inteiro. Qualquer lugar que você queira, que você imagine, é assim. Então, você simplesmente pode ir para qualquer lugar. Então, por exemplo, a gente pode ir para o Maracanã. Quer ver, ó? Não, vamos primeiro aqui no centro da cidade, né? Então, deixa eu sentar direito na cadeira aqui, que eu tô com óculos, né? Eu não estou olhando para o computador, eu estou com óculos de realidade virtual. Então, isso aqui é a Catedral Metropolitana, né? Lá no Rio. Depois eu vou lá para cima para a gente ver o Corcovado. Então, isso aqui é a Catedral. E a gente consegue entrar na catedral e ver, ó. Como se tivesse lá o edifício da Petrobras, ó. Tá certo? E aqui é a maquete, é onde eu consigo ficar do tamanho da catedral. Eu posso ir para cima, posso ir para baixo. Aqui tem um heliporto, ó. Você vê aqui, ó. O heliporto, né? Então você pode ir, ó. Aqui é o edifício da Central do Brasil, né? Aqui é o Ministério do Exército, né? Isso aqui é a Avenida Rio Branco. Então você tem aqui o Observatório do Valongo, fica aqui. A gente pode ir para a Zona Norte aqui, né? Aqui o Maracanã, ó, tá? Então, por exemplo, eu posso entrar aqui no Maracanã, ó. Olha lá. Tô dentro do Maracanã. Aí, ó. Coisa de louco, né? Fala sério. Fenomenal, né? Mas para quem foi no Maracanã do jeito que ele era, esse Maracanã hoje é uma piada. O Maracanã era muito mais legal. Esse Maracanã aí não é pequeno. O Maracanã original era muito melhor. Assim, era grande, era uma coisa. Era diferente. Esse troço aí virou um sei lá o quê. Bom, mas aqui, ó, a estação de trem, aqui é a Mangueira, né? Essa região toda aqui é a Mangueira, né? Aquele passagem aqui da Mangueira. Bom, aí o que que a gente pode fazer? Você pode subir aqui, eu posso ir para Teresópolis, por exemplo, ou Petrópolis, né? Então, pegar aqui o caminho aqui, deixa eu achar Petrópolis aqui. Petrópolis é aqui, ó. Isso aqui é Petrópolis, né? Isso aqui é a subida da serra, ó. Tá aqui o mirante, ó. Então se a gente pegar aqui, ó, né? Isso aqui é a subida da serra de Petrópolis, né? Então a gente pode ir para qualquer lugar do Brasil. Então, por exemplo, eu posso escolher o do mundo, né? Então, por exemplo, eu escolho aqui, vamos escolher aqui um. Vamos escolher aqui uma cidade qualquer do Brasil. Então, por exemplo, me vem na cabeça aqui Criciúma, né? Que o colega lá, o Henrique, é de lá. Criciúma. Vamos ver Criciúma como é que é. Ó, ele chegou aqui, ó. Então você vê o estado de Santa Catarina aqui. Eu posso entrar aqui na cidade, né? Fazer um tilt, né? Que é isso aqui. Eu posso entrar na cidade, por exemplo, e pegar um centro aqui da cidade e ver como é que é, ó.
Deixa ele pegar que tá pegando pela internet aí, ó. Tá vendo? Eu não conheço o local não, mas quem conhece deve identificar aí com facilidade, né? Tá certo? Ó, o sol ali em cima. Então isso aqui você consegue ir para qualquer lugar do mundo. Então, por exemplo, para dar aqui a montanha chegando, né? Então vamos lá para Nova York, por exemplo, que foi onde eu fiz o Flight Simulator, né? Então a gente pode ir para Nova York. Então vamos lá para o LaGuardia. LaGuardia é aqui, ó. Né? Então a gente vai da onde eu saí com o avião. Vocês vão ver. Da onde eu saí com o avião em VR. Ó, esse aqui é o aeroporto de LaGuardia. Só que você consegue ver com muito detalhe, né? As casinhas lá. Então a gente pode entrar aqui para ver as casas, ó. Ó lá. Com os carros na frente. É uma coisa absurda isso aqui, tá? Então é o seguinte. Isso aqui é o mundo inteiro. Então se você quiser viajar pelo mundo, você fica doido aqui nesse negócio. Porque você literalmente pode ir para qualquer lugar, né? Então, por exemplo, indo lá aqui para Nova York, vamos aqui, ó, isso aqui é o Metropolitan, né? Então vou voltar um pouco aqui, vamos ali pro Guggenheim, né? Cadê o Guggenheim? Guggenheim tá aqui atrás. Olha aqui, ó. Guggenheim tá aqui, ó. Então isso aqui é o Museu Guggenheim, né? Você pode ver e a gente pode entrar aqui e ver como é que ele é lá na rua. É como se estivesse lá, cara. Assim, com óculos é como se estivesse lá. Não, não, é como se realmente você estivesse lá, quase pegando um cachorro quente maravilhoso, daquele que eles vendem na rua lá. É, e aqui é o Metropolitan, e assim você faz em qualquer lugar do mundo. Então, por exemplo, eu posso pegar aqui, ele dá uns exemplos aqui, né? Mas vamos tentar pegar um aqui da cabeça aqui da gente. Deixa eu ver uma cidade assim, uma história, uma cidade histórica, tipo Atenas. Né? Então, vou pegar aqui Athens, Greece. Então, vamos para Atenas. Tá lá, ó. Então, isso aqui é Atenas. Aqui a gente vê o Porto do Pireu, né? Aqui tinha uma muralha aqui na frente. O aeroporto fica aqui atrás, né? Que é o Eleftherios Venizelos. É por aqui, ó. É o aeroporto, né? Então, vamos lá na Acrópole, no centro de Atenas, né? Então, Atenas é aqui, ó. Quer ver? Deixa eu achar a Acrópole aqui. É aqui, ó. Ó, a Acrópole aí. Então você pode entrar ali, ó. Se quiser viajar no lugar, né? Isso aqui é muito melhor que usar um computador normal. Não só porque o óculos é de realidade virtual, como você. É muito rápido você ir para os lugares e ver, né? As construções. Isso aqui é um anfiteatro, né? E aí você tem aqui, você faz o que você imaginar. Então, por exemplo, eu posso ir para Delfos, né? Então eu pego a minha ideia, de repente eu vou fazer umas viagens dessas com vocês aqui também. Deixa eu achar Delfos aqui. Deixa eu ir para cima aqui, porque aí eu olhando o mapa eu consigo ver, né? Porque agora eu só tenho óculos aqui. Então Delfos é aqui, ó. Aqui é o Monte Parnaso, né? Ó, é aqui, ó. Delfos é aqui. Então vamos lá, vamos achar aqui. Iraquiconas, Trigger, aqui, ó. É aqui. Delfos é aqui, é por aqui. Deixa eu só acertar aqui minha localização. Acho que é aqui mesmo. Vamos lá. Deixa eu ver se é aqui. Que eu tô querendo. Ah, não, o Monte Parnaso é aqui, né? Deixa eu me localizar melhor aqui. Acho que o Monte Parnaso é esse aqui. É aqui, ó. Então Delfos é aqui, ó. É exatamente. Então é o seguinte, ó. Esse aqui, ó, são as ruínas de Delfos, né? Essas aqui, ó. Aqui ficam as ruínas de Delfos, né? Você também consegue ver. Ele mostra aqui as fotografias. E demora um tempinho para mostrar, mas você entra lá, ó, e vê Delfos. Tá vendo aqui, ó? Isso é um anfiteatro, né? Aqui fica o Templo de Zeus. Aqui em cima fica o. Deixa eu botar na cabeça de novo. Ele fica aqui o lugar que o pessoal corre lá, né? Aquele. Aqui a Atena Pronaia, aqui embaixo, né? E a gente pode ir lá para cima, para o Monte Parnaso. O Monte Parnaso é esse aqui, ó. Né? Isso aqui é o Monte Parnaso. Tem uma estação de esqui aqui, né? Tem até um. Você consegue vir de carro aqui, né? Então, isso aqui é o Monte Parnaso. Você pode ir no Monte Olimpo, que fica lá longe, ó. A gente consegue ver, né?
Tá lá longe, é aquele ali, ó. Vamos lá no Monte Olimpo. Isso aqui eu tô indo pela Farsália, né, na Grécia. Aí eu chego no Monte Olimpo aqui. Que é esse aqui. Esse aqui é o Monte Olimpo, que na realidade é um monte de montanhas, né? Então aqui é Leftocoro, se eu não me engano, o nome da cidade aqui que fica aqui embaixo, né? Isso aqui é o Monte Olimpo, ele tá montando aqui pra gente. Então você consegue ter até a ideia de como é a vista lá do Monte Olimpo sem escalar, né? Às vezes aparecem umas fotos dos caras aqui, né? Depende do lugar que você tá, aí às vezes aparece uma foto, você entra. E aqui você vai, Litocoro, né? Se eu não me engano, Litocoro, é essa cidadezinha aqui no pé da montanha. Bom, isso aqui vocês conseguem ir para tudo que é lugar que vocês imaginarem. Então tem vários exemplos aqui, ó. Por exemplo, ele botou o Rio de Janeiro, a gente já passou, né? Então, mas pode voltar lá porque é o Corcovado, né? É legal, não cheguei a mostrar. Então você tem algumas coisas salvas e você pode montar o seu. Olha lá, ó. O sol nascendo, Rio de Janeiro, no Corcovado. Eu posso mexer no sol, né? Aqui, ó, quer ver? Olha lá. Aí fica mais de dia aqui, né? E aí a gente vai ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui se ele mostra aqui ou lá na escada rolante do Corcovado, né? E a gente consegue ver aqui a Lagoa Rodrigo de Freitas, né? Então, Pedra da Gávea. Aqui são as estações, né, de TV, as antenas, né? São as ilhas ali em volta. Você pode ir para Niterói, né? O Pão de Açúcar. É absurdo esse negócio, cara. Aqui, ó, isso aqui é o Pão de Açúcar. A gente pode descer aqui no Pão de Açúcar, ó, e ver como é que é, ó. Olha lá, à noite. Embarque do Morro da Urca aqui, ó, né? E a gente pode ir para outras, pode ter outros visuais aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Olha só. Isso aqui é o visual lá do Pão de Açúcar. Tá vendo? Olha lá o Corcovado. Isso aqui é a Praia de Botafogo, Flamengo, Aeroporto Santos Dumont, Niterói, né? Icaraí aqui, né? É espetacular esse negócio, gente. Assim, eu não consigo nem descrever para vocês. Você pode pegar um lugar que você quer conhecer aqui. Sei lá, você quer ir para Roma. Roma, vamos para Roma, né? Vamos para Roma. Depois eu vou fazer umas lives com você visitando os lugares e explicando, né? Ó, chegar aqui em Roma. Então isso aqui é a estação Termini, né? É Roma Termini essa aqui. Essa aqui é a estação de Roma Termini, né? É a estação principal de ferroviária de Roma, né? Então a gente pode vir aqui na entrada dela aqui para vocês verem como é que é, ó. É ali, ó. Então aqui são os trens, né? O trem não, é o ônibus, né? E, bom, você pode ir para o centro aqui, né? Aonde é o. Aonde está o Coliseu aqui, ó. Isso aqui é o Coliseu. Tá, ó. Coliseu. A gente está dentro do Coliseu aqui. A gente pode entrar aqui também para ver como é que é ali dentro, né? Por baixo. Isso aqui é por dentro, por baixo, tá? Mas você pode ver em outras fotos. Tem outras fotos ali do Coliseu ali. Ele demora um tempo e mostra para você outras fotos, né? Então eu tô aqui na frente do Coliseu. Aqui à noite, ó. Ó, o Coliseu à noite, ó. Muito bonito, né? Iluminado aqui. Roma é um lugar muito legal, a lua ali. Muito legal de ir. Aqui é o fórum, né? Aqui ficava a estátua do Nero, né? Aqui é Maxentius, né? É aquela basílica de Maxentius, que eu acho que eu cheguei a comentar com vocês em algumas lives. Isso aqui imita, né, uma igreja. Na verdade, as igrejas imitam isso aqui, né? O nome é Basílica. Aqui é o Fórum Romano, né? O Senado é esse prédio aqui, ó. Esse que eu tô aqui. Vamos ver se ele me deixa entrar ali. Aqui, ó. Não, não. Esse aqui tá por cima. Não é o Senado aqui, não. É aqui, ó. Esse prédio aqui é o Senado. Deixa eu ver se ele me coloca aqui de algum jeito que eu consiga ver o Senado aqui, ó. Isso aqui é o Fórum Romano, né? Mas é na subida ali. Isso aqui já é subindo, ó. O Senado fica ali mais para baixo, é aquele prédio ali que eu tô vendo ali, ó. Isso aqui é o Templo de Vênus, aquilo ali
é o do César, né? Divus Julius, né? Aqui é o primeiro supermercado do mundo, é esse aqui, né? Isso aqui é uma ruína romana, né? Que é na realidade um supermercado. Então vocês veem, é fantástico, né? Isso aqui é o negócio de Augusto lá, como é que é o nome? Eu esqueci o nome. E é engraçado que é tudo abaixo do nível, né, da terra, porque eu já expliquei para vocês isso, né? Então você consegue entrar lá e ver, né, todas essas coisas. Então você pode sair de Roma aqui, por exemplo, ó, e a gente pode ir para Nápoles, por exemplo, ó. Então vamos para Nápoles, né, ver o Vesúvio. Então a gente vê aqui, vamos lá. Tá aqui, ó, Nápoles. Nápoles é aqui, ó. Nápoles é isso aqui. Então a gente pode parar em Nápoles aqui, ó. Pegar uma praça aqui. Vamos pegar um. Porque ali é estação, né? Pegar aqui, ó. Ó. Isso aqui é Nápoles. Aí a gente dá uma olhada como é que é lá, ó. Né? Não é uma cidade propriamente bonita, não. É, mas aqui a gente vai, pode passar por Herculano. Isso aqui é o Vesúvio. A gente pode ver o Vesúvio lá de dentro, como é que é, né? Então a gente vê exatamente como é que tá hoje, ó. Olha lá. Você vê aqui como é que era o Vesúvio, né? Ele na explosão de Pompeia, essa parte toda aqui sumiu, né? E Pompeia fica mais aqui embaixo, ó. Então se a gente for descer aqui, a gente acha Pompeia aqui. Deixa eu me localizar aqui que eu acho isso aqui no olho. É aqui, ó. Pompeia. Aqui, ó. Isso aqui é a entrada de Pompeia, uma das entradas. Normalmente é a entrada que a gente usa, porque o trem, ó, tá vendo aqui a estação ferroviária? É essa aqui, ó. A gente chega por essa estação ferroviária, né? Aí a gente anda um pouquinho aqui é a entrada com os ingressos, né? Aí você sobe aqui e entra pela entrada aqui por essa porta aqui. E aqui você entra na praça principal de Pompeia aqui, né? Então isso aqui tem os templos todos aqui embaixo. Uma das coisas legais, Pompeia é enorme, né? Dá para você passear aqui adoidado. Mas eu gosto muito dessa região mais para cá, onde tem o estádio, sabe? Então aqui tem o negócio dos fugitivos, aqui é o anfiteatro, né? E tem a parte do estádio aqui, ó, né? Esse estádio aqui, eu já fiquei algumas vezes aqui sentado pensando, né, no que acontecia. Eu deito aqui nesse negócio aqui, mostrar aqui para vocês, ó. Deito, encosto aí nessa parede aí, né? Aí eu fico só viajando no tempo e imaginando as coisas incríveis que aconteceram, como é que era esse mundo aí, né? Eu fiz aqui que nem esse pessoal que tá ficando encostado, deitado aqui. É, bom, então, isso aqui foi só para mostrar, dar uma ideia para vocês do que é o Google Earth, né? É, tem o mundo inteiro, gente. Então, assim, se quiser qualquer coisa aqui, eu pegar uma coisa remota aqui, hein? Vamos pegar aqui, ó, Fernando Noronha. Fernando de Noronha, State of Pernambuco. Mas você pode ir para uma ilha realmente remota, não precisa ser Fernando Noronha. Mas isso aqui é só um exemplo, né? Esse aqui tá bem ruim, esse Fernando Noronha aqui tá horrível. É, ficou bem ruim, né? Esse Fernando Noronha aqui não tá legal, não. Ficou bem ruim mesmo. Esse Fernando Noronha não tá legal, não. É, mas vocês podem correr o mundo inteiro aí com isso. Espero que vocês tenham gostado. Vou guardar aqui.